Vai que tô aqui, ó. Será só você conhecer a minha linda? Não? Então tem uma parte assim, o chinês faz e você fala com você. Fala com você. Pera lá, dois, pera lá. No canhão você vai ver. Ah, vocês têm isso aqui obrigatório? Eu vou tirar isso aqui. Tá, você passa pra mim de novo. Tá, eu tô com o dedo. Gente, 9 gente, que foi na Globo, né, do Pai?